Paz do Senhor, meus irmãos. Vamos fazer aqui um vídeo juntamente com o pastor Adão Brum e a sua esposa. Estamos aqui na casa deles, juntamente com meu esposo. Então, hoje nós vamos estar louvando ao Senhor. Quero deixar um pedido para você, se você puder se inscrever no meu canal, para que ele venha dar o crescimento, né? Porque o nosso objetivo maior é evangelizar. Também queremos pedir para você compartilhar, que compartilhar também é um modo de evangelizar. Você, quem sabe, não tem assim palavras para falar para uma pessoa, mas você vai transmitir um louvor, uma palavra de Deus através do canal, né? Então, tá aqui o nosso pastor, quero que ele deixe sua saudação e já vamos estar louvando ao Senhor. Outro dia a gente faz uma live, então hoje não vai dar, né? Do testemunho dele, né? De quando ele ficou muitos anos, né? Paralítico e Jesus levantou ele da cadeira, né? Então, mas vai ser outra oportunidade, você fica atento aí, quando você se inscrever, tudo que a gente gravar vai dar lá notificação, para você poder estar nos escutando. A paz do Senhor, pastor Adão Brum. Paz do Senhor, irmã Rosane, irmão Adão da Silva. É uma alegria nós estarmos aqui com esse casal querido, juntamente com seus filhos, almoçando com nós, e agora nesse momento nós vamos louvar a Deus, e com certeza o nosso louvor vai chegar até a sua casa. Com certeza vai ser uma bênção para quem está escutando o nosso hino, o nosso louvor. Que Deus abençoe cada pessoa que ouvir, aonde chegar aqui essa gravação, esses hinos com humildade, com simplicidade, mas nós queremos chegar até a sua casa com a sua licença para nós louvar a Deus aí dentro da sua casa. Deus abençoa ricamente a todos. Uma alegria, então, estar aqui com o irmão Adão da Silva, que é evangelista da igreja, e também a irmã Rosane, serva de Deus. É uma alegria receber estas visitas aqui em casa hoje, para almoçar junto. Aqui agora vamos cantar junto, vamos louvar a Deus junto. É uma alegria, então, nós estarmos aqui, e com certeza esse dia vai ser marcado. Que Deus abençoe ricamente a todos. Então não desligue, mas compartilhe para chegar até a sua casa esse vídeo. Glória a Deus, glória a Deus. E aqui está a esposa dele, já vamos mostrar aqui do ladinho, né? Olha, serva de Deus, como é que é o nome dela? Arilde. Arilde. E nós estamos encantados, o cuidado que o pastor tem com essa esposa maravilhosa, né? Esposa de pastor deve ter feito muita comida para muita gente, né? E hoje eu fiz para ela. Glória a Deus. Deus abençoe sua vida, irmã. Vamos louvar ao Senhor, então. Alunde